Fala aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Que é todo mundo bem aí, na santa paz de Deus, amém? E para quem não me conhece, meu nome é Marcelo. Hoje vou estar aqui, ó, fazer aqui uma ideia muito top, muito bacana com isso aqui, ó. Material aqui reciclado, tá certo? Isso aqui eu via durante anos aí, né? Todos os dias ir para o lixo. Isso aqui, para quem não conhece, é um tubinho de plástico, ó, certo? E esse tubinho aqui, ele é. Vocês vão em mercado. Você vê lá naquela parte do mercado de hortifruti, ou então de parte de perecível, né? Carne. Tem lá aquele saquinho, a gente tira o saquinho, né? Pra poder colocar dentro a fruta, a verdura, tudo lá, tudo mais. E isso aqui é o que sobra. No final, aquele saquinho lá que é todo lá, bem grossinho, que a gente vai tirando o saquinho. Vou deixar você ver a imagem na tela aí, tá certo? Do que é isso aqui, ó. Então, durante anos, eu vi isso aqui pro lixo, né? Todos os dias. Isso aqui é o que eu consegui trazer, né? De lá. Tem mais ou menos aí um mês aí, pouco, eu tô juntando, né? O rapaz que trabalha lá, é o chefe de lá da parte de hortifruti, eu pedi pra ele guardar pra mim, né? Ele guarda alguma parte, que consegue guardar, outro, o pessoal descarta aí, vai pro lixo, né? Não consigo pegar tudo. Vai pegar uma boa parte aqui, vou usar aqui um pouco, né? Pra que vai ser essa ideia aqui bacana demais. Se você, caso, conheça alguém que trabalha em mercado aí, supermercado, né? Que pode lhe dar isso aqui pra você, ó. Tá certo? Ajuntar pra você isso aqui. Beleza. Caso você não consiga, também você pode fazer com aquele cano PVC, que é o cano d'água, de água, né? Cano de meia, tá certo? Você pode estar fazendo aí com o resto de sobra. Você vai arrumando aí os canos, depois você corta os tamanhos pequenos que você quer fazer, ou então você, um tamanhozinho maior. Mas a ideia é com esse aqui, ó. Algo vai para o lixo, vai virar aqui, nas minhas mãos aqui, ó, uma obra de arte, beleza? E quem gostar do vídeo, desde já, se inscreva aí no canal, compartilhe, comente. Vai ser show de bola. Então aqui é o seguinte, ó. Para esse trabalho aqui, eu vou fazer aqui artesanato. Eu precisei aqui investir, tá certo? Então eu comprei aqui, ó, uma pistola aqui, ó, de cola quente, tá certo? Ela não custou tão caro. Ela é uma pistola que não é tão cara. Foi R$ 36. Não foi tão cara. Ela já vem com um tubinho aqui, ó, já de cola, tá certo, ó? E também comprei aqui mais um pacotinho de tubinho de cola, ó, tá certo? De cola quente, ó, para fazer cola quente. Me custou aqui R$ 9. E para fazer esse trabalho aqui, eu vou usar aqui esse balde aqui mesmo, ó, como base aqui, para poder estar fazendo esse artesanato. Eu vou apoiar aqui, ó, vou colocar aqui no chão que esteja mais reto aqui, possível, mais plano possível, né? Eu vou marcar aqui, ó, o chão, ó. E tá aqui feita a minha marcação.
pessoal, aqui, como vocês puderam ver, né? Eu já terminei aqui, ó. Eu colei aqui, ó. Vai ficar assim na parte de baixo. Aqui é algo totalmente artesanal, tá certo? Aqui não vai interferir em nada. Eu poderia tapar todinho aqui, né? Cortar assim que eu cortei aqui, ó. Esse pedacinho aqui, ó. Eu cortei a metade. A metade assim, abri aqui no meio, ó. É, e saí cortando e colando, ó. Ficou assim por dentro, ó. Era bom que ele fosse, né, várias cores, esse caninho, mas ele não é. Ele é amarelo, né, ele é dois tipos de amarelo, ó. Ele é, tem três tipos, na verdade, é um amarelo mais escuro, o teu mais clarinho, aí vai clareando. Aí ficou assim, ó, bem, bem bacana, bem legal. Essa aqui é a parte do fundo. Aí, pra finalizar aqui, nosso trabalho aqui de artesanato, né, é tudo aqui material reciclável, que ia para o lixo, é algo aqui decorativo para minha casa, tá certo? Aí aqui, ó, eu tenho aqui umas tampinhas aqui, ó, de champanhe. Champanhe de, né, de vinho lá pro meu rapaz, eu pedi pra ele juntar pra mim essas tampinhas, ó. Lá tem ação na loja de degustação, aí eu juntou pra mim, ó. Aí eu vou colocar essas tampinhas, eu tava pensando em colocar aqui, ó, dessa forma aqui. Mas eu testei aqui e não deu muita diferença. Então eu vou colar ela aqui assim, ó, desse jeito. Gente, aqui sobrou algumas tampinhas. Eu queria colocar em todos aqui, ó. Em todos, né? Eu acho que ia ficar melhor. É dar um lixo aqui bem bacana. Mas eu vou dar o rapaz juntando mais pra mim, né? Por enquanto eu vou deixar assim, ó. Coloquei aqui em cima, ó. Tá vendo, ó? Alguns, ó. Pra dar um destaque melhor aqui na peça, né? Uma peça aqui, ó. A parte de baixo, ó. Eu coloquei ela assim, ó. Com a parte do bico aqui, ó. Pra baixo, passei os pezinhos, ó. Tá certo? E aí, ó. E aí? Tá ficando, não tá ficando aqui show de bola aqui. Ó, sensacional, viu? Quem quiser ver eu pintando aqui essa peça, deixa pra mim aí nos comentários, beleza? Comprar um aqui de spray e pintar ou deixar assim mesmo, natural. Do jeito que a peça é aqui, ó. Show, hein? Então tá aqui, pessoal. Terminei aqui já a peça, ó. Tá certo? A caqueira aqui, ó. É um vaso artesanal, né? Feito aqui, ó, com aqueles tubinhos, né, de sacolinha plástica de mercado. Então você pode estar aqui usando aqui tanto para colocar uma plantinha assim, ó, artificial, que é algo de plástico, né, artificial. Aqui você vai colocar aqui, ó. Aqui você tem a opção de você encher aqui com alguma coisa aqui, ó, tipo sacola plástica, né, papel picado, para ficar bem bonitinho aqui, beleza? Então você pode estar também fazendo aqui, ó, com a planta natural. Como aqui é tudo de plástico, você vai poder regar aqui sem nenhum problema, que não vai estragar aqui a sua, seu vaso, né? Você vai colocar aqui, ó. Você pode colocar aqui no fundo um pedacinho de carpete aqui no fundo, colocar a terra aqui e você plantar uma plantinha aqui, ó, natural. Ou então colocar já assim, ó, direto no vasinho aqui, ó. Tá bom? Vai ficar aí assim, ó. E aí? Coisa chique demais, não? Ó. E aqui, ficou aqui, coloquei essas tampinhas aqui, já para dar mais um efeito aqui melhor, né? Tá mais bonitinho. Aí quem quiser ver aqui a peça, se eu quer que eu pintar aqui um sprayzinho aqui, só deixa para mim aí nos comentários, que eu vou aqui e pinto. Tá certo? Mas o jeito que ela ficou aqui, ó, eu já achei show de bola já. É algo que iria para o lixo, a gente pode aí, né, ir tirando aos pouquinhos da natureza, né, ajudar o meio ambiente, né? E ele agradece bastante. E a ideia de hoje foi essa. Quem gostou aqui do vídeo, se inscreve no canal, compartilha e comenta se achou a ideia. Valeu? É nóis, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Valeu!